O plano plurianual ele é criado pelo chefe do poder executivo, como eu falei, e enviado para a Câmara dos Deputados, por exemplo, mediante um projeto de lei. Ele é enviado até 31 de agosto o primeiro ano de mandato do novo governo. E o Congresso Nacional terá até o dia 22 de dezembro para aprovar, porque senão ele não poderá entrar em recesso. uma vez aprovado o projeto de lei uma vez aprovado ele passa a ser lei uma vez sendo sancionada pelo chefe do poder executivo após sua publicação ela já já passa a ser uma lei e consta pelo período de quatro anos de todo o governo do, do novo governo ou do governo vigente o PPa ele serve para dar continuidade à execução das políticas públicas por exemplo você, nós temos o, um governo que se inicia em 2016 até 2019 então o primeiro PPA desse governo será elaborado no ano de 2017 porque o em 2016 o PPA vigente será aquele do governo anterior então se um governo inicia em 2019 ele terá que utilizar o PPA do governo anterior. E esse novo planejamento será feito de 2020 até 2023. Isso serve para dar continuidade às políticas públicas.